Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Quase boa tarde, na verdade, porque agora são 11 horas. Mas aí eu já comecei o vídeo cedinho, vocês viram aí eu olhando minhas mudinhas aqui no berçário, tomando meu café, tava com desejo de comer pão com ovo. E aí fiz um pão com ovo. Acordei cedo, fui no mercado comprar o pão, porque eu perdi a hora que o menino passa. Ele passa 6:30, eu acho. E eu tava ouvindo um barulho da buzina da bicicleta dele, mas pra mim ele tava vindo, né? Aí eu saí, minha vizinha da frente tava ali, aí ela falou assim: mas ele já passou. Gente, olha aqui. Acho que era umas 7 horas, tava sem celular. Aí fui no mercado aqui rapidinho, comprei o pão. Está nesse modelo. Ele pode estar muito sujeira a minha cozinha. Tá ali, ele sair. Ele não vai sair, porque eu vou ali na loja de materiais de construção rapidinho. Eu preciso comprar aquela torneira que tem encaixe pra colocar na minha máquina, porque eu não tenho saúde mais, gente, pra lavar roupa na mão. Tem 2 dias que eu tô com dor nos braços, eu tenho tendinite nos dois braços. Então eu preciso colocar a torneira. Aí eu vou adaptar ou aqui na pia da cozinha, ou adaptar ali no banheiro mesmo, pra lavar assim, provisoriamente, sabe? Sintam-se em casa na minha bagunça. Hoje é quarta-feira, vou gravar um pouco do meu dia. Coloquei uma roupa bem de boa, bem fresquinha, porque tá muito calor. E eu já vou sair, vou assim, ó, com essa blusa aqui e com esse short jeans, que tá fresquinho, assim, short. E ele tá bem aqui em cima, que tá... Coisa linda, olha lá! Ele tá pressionando aqui, ó, o bucho. Nossa, preciso voltar pro seca-bucho, menina. Mas eu vou aproveitar também pra passar na farmácia, vou comprar um remédio pros braços. Se sobrar dinheiro, eu vou comprar batata, que eu vi uma receita no TikTok. Gente, uma batata que come faz assim, ó, rec, faz um barulhão. Ai, me deu até... Eu até salvei o vídeo que eu vou tentar fazer, mas acho que não vai dar pra fazer nesse vídeo, senão vai ficar muito grande, né? Não sei, tava aqui passando os arquivos pro computador pra esvaziar aqui a memória do celular. Eu vou colocar alguma coisa pra passar na TV, por isso que eu ficar assistindo e não ficar aguçando. Cadê minha máscara? É que eu sofro de perda de memória recente. Ai, eu mostrei o cavalo. Nem deu tempo, né? Vou ligar. Simbora. Ai. Thank you.
Filhinho, cheguei. Ui, deixei a porta. Cheguei. Como meu filhinho é esclarecido, tá assistindo documentário LGBT. Dessa bolacha aqui, ó, wafer recheado sabor doce de leite, porque tava 1,29. Eu nem sei se dá pra perder a validade, hein? Não, 7/6/2021. Comprei a torneira, eu comprei, mas nem sei se é essa que vai funcionar. Vou mostrar pra vocês depois. Eu vou tirar aquela da pia e colocar essa pra ver se encaixa aqui, ó. Aquele negócio da máquina. Meu Deus, tem que encaixar. Aí comprei a batata pra fazer a receita. Comprei mais ou menos 1 quilo. Deu 3 e pouco. A torneira foi 23. Wafer 1,29, né? O leite 3,50, 3,60 por aí. E comprei 2 desses chocolates. A chocolatada aqui é Mili. Eu gosto de tomar assim à tarde, depois que eu tô na hora que tô editando e tal. É isso, gente. Então, e aí, comprei meu remédio pra dor muscular. Apesar que as minhas dores são nos nervos, né? Mas enfim, senão eu não consigo fazer nada. Consegui editar, não consigo fazer nada, ela tá inchadíssima. Eu fui tentar limpar lá atrás. Bom, agora eu vou preparar alguma coisa pra eu comer. Na verdade, eu já tenho gravado. Eu já tenho gravado essa parte, então eu vou deixar passando pra vocês aí, eu fazendo um almocinho. Pronto, gente, olha aqui, ó. Fritinho, deu uma murchadinha no tomate. Mas, meu amor, hoje eu acordei muito, tô muito audaciosa, tô prontosa. Vou tentar flambar isso aqui. Não sei se vai dar certo, mas eu tenho vodka. E eu não sei se vodka pega fogo. Mas se você tiver conhaque aí, faz com conhaque. Vou colocar um pouquinho de vodka. Vamos ver se funciona. Pegou. Ai, pegou! Tá, querida! Ai, funcionou! Tá, meu. Tá, dá pra ver, gente? Tá gravando, né? Misericórdia. Ai, apagou já. Meu Deus. Flambi, meu amor. Tô flambando a linguiça. Nossa, tá passada que deu certo. Ai, tomara que tenha dado pra vocês verem. Vou finalizar, ó, com o alho fritinho. Você perdeu. Eu flambei. Acho que eu vou colocar a cebolinha, hein? Porque como não tem cebola, vou pôr uma cebolinha só pra dar um tchan. Mais pra decorar, né? Menina, eu tô emocionada. que eu consegui fazer o flambamento dessa linguiça. Agora eu quero ver se vocês não vão me chamar de senhora. A partir de agora, vocês vão me chamar de senhora. Que lindo. Ai, que lindo meu almoço de hoje.
Bom, Fia, como vocês puderam ver aí, ó, ficou top, né? Fala sério. Agora vamos ver o gosto. Mas, né, tem que agradecer. Então, papai do céu, muito obrigado pelo alimento. Vamos comer. Tá tudo tão gostoso que nada vai sobrar. Amém. E tá tudo tão cheiroso. Cozinha no ponto. Ponto nada, dá pra fazer até purê. Eu vou provar aqui a linguiçinha. É sozinha, né, pra ver. Vamos provar. Tomate verde. Ficou com alhinho aqui em cima. O arroz. O feijão. O arroz ficou um pouco duro. Esse arroz saborizado é assim. Tem que pôr mais água. A farofinha que eu comprei aquele dia. Não pediu de comprar, eu não sei. Falta de educação, né? Colocar o cotovelo aqui. Mas aquele é um balcão, né? A mesa. Tá muito alto. Por que que alho é tão bom? Gente, eu tô passado na minha comida. Tem gente que fala assim, ai, fico enjoado de comer minha comida, por isso eu não cozinho. Ai, eu amo cozinhar, amo minha comida. Não é por nada, não. Não é por nada, não, filha, mas se tem uma coisa que eu sei fazer bem nessa vida é comer. É, comer também. Cozinhar. Tô comendo até com colher, gente. Tanta fome que eu tava. Me julgar, nem ligo. Como é bom comer uma comidinha temperadinha assim na hora, caseira, né? Obrigado, Deus! É isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! What about us?